Olá meninas, hoje trago-vos os favoritos do mês de abril, que terminou recentemente, e vou começar por este Lip Scrub da Kiko, que começou a ser vendido há pouco tempo. Eu não sei se isto é de edição limitada ou não. Eu comprei e gosto imenso. Ele tem 3,5 gramas, e eu utilizo uma vez por semana, porque para já só necessito mesmo de uma vez por semana, mas acho que ele. Que se gasta um bocadinho, não é? Porque ele, vocês aplicam nos lábios, ele quase que se desfaz e tem mesmo aquele efeito abrasivo muito bom para os lábios. Eles ficam sequinhos e prontos a receber o hidratante labial, mesmo muito, muito bom. É um produto que eu recomendo vivamente. Eu não sei, já não me lembro quanto custou, mas penso que 3 € e tal. Depois, um produto que eu ando a adorar, que tenho desde o início de abril, mas que faz parte do meu dia a dia, é este CC Cream do Boticário. Isto é maravilhoso, na minha opinião. Para começar, tem uma cobertura fabulosa. É 7 em 1, vocês têm aqui. Base multifuncional, corrige o tom de pele, anti-aging, hidratação 24 horas, ação antioxidante, longa duração, oil-free e tem fator de proteção solar 20 e do UVA também. 30 ml, isto é mesmo muito bom. Ele custa 20 € mas vale muito a pena. Só o facto de ter uma cobertura fabulosa, na minha opinião é fabulosa e vocês podem construir a camada. Isto dura o dia todo, pelo menos a minha pele dura o dia todo. A minha pele é mista, oleosa e é mesmo. Eu acho que este é o meu tom, é o nude. Vocês podem ver aqui atrás. E eu acho que este é o produto do ano do Boticário, na minha opinião, porque é perfeito. Ainda do Boticário, tenho mais dois produtos. Um que já ando para vos mostrar há não sei quanto tempo, mas que me esqueço sempre. Que são nada mais, nada menos do que sabonetes. Eu estou a usar um já há um tempo, que é um igual a este. Este é de frutos vermelhos e de avelã. E ele é assim, não é? Isto, eu parece que me estou a lavar com uma mousse. É fabuloso, cheira muito bem. E realmente cuida e hidrata a pele. Não é um shampoo, porque há, um shampoo, desculpem, não é um sabonete agressivo, porque há sabonetes que são muito agressivos e que não respeitam o pH da pele. Mas este respeita, eu gosto imenso dele e é um sabonete que dura bastante. Aqui diz. É o sabonete de frutos vermelhos e avelã, vocês conseguem ver. Elaborado com extratos de frutas vermelhas, óleo de avelã, óleos vegetais e ingredientes hidratantes. É mesmo muito bom, experimentem. Depois do Boticário ainda, e por acaso do mesmo aroma, digamos assim, tenho este óleo bifásico perfumado, também de frutas vermelhas e avelã, que eu utilizo no ginásio. Gosto muito, muito dele. Basta agitar, porque vocês podem ver que ele é bifásico. Basta agitarem. E aplicar é um óleo muito leve e hidratante ao mesmo tempo. Aqui até diz toque leve, mesmo muito hidratante e muito, muito bom. Eu acho, gosto muito, muito. Depois tenho mais três produtinhos: dois da The Body Shop, que é este primer, o Wonder Blur, que salvo erro já esteve nos favoritos no último mês, mas eu. Adoro, adoro este primer, é mesmo muito bom, porque a vossa maquilhagem, além de durar o dia todo, faz com que o primer faz com que se reduzam as linhas mais visíveis e os poros, etc. E tem um cheirinho maravilhoso. Eu continuo a dizer que isto me cheira a limão, mas pronto. Um batom que eu acho que usei o mês inteiro foi este da Body Shop, que é o 245. É um rosinha muito bonito com fundo dourado. Eu gosto imenso. Vocês podem ver aqui. Eu não sei se ele está a focar. Acho que sim. Com fundo dourado, muito bonito para o dia a dia. Bonito também para festas. Enfim, para aquilo que vocês quiserem.
E eu tenho usado, fica bem com qualquer tipo de olhos, ou seja, qualquer tipo de maquilhagem nos olhos e é mesmo muito bom. Depois, para terminar, eu disse-vos que era pouquinha coisa. Tenho este All Nighter, que também penso que também já esteve nos favoritos, da Urban Decay, que é um spray fixador de maquilhagem e realmente ajuda a fixar, especialmente quando vocês vão para uma festa à noite ou quando vão sair e querem que a maquilhagem fique impecável, isto ajuda mesmo muito. E acho que é tudo, exatamente, e tenham um bom mês de maio.